Bom dia, galera. Bom dia. Boa quinta-feira para vocês. Como é que tá? Já estão com saudade dos vídeos de estrada? É, calma. Logo, logo vai aparecer algumas coisas aí para nós aí. Mas é. Eu estou aqui na Suíça e tô andando por aí, vendo como que é. Tô, já comecei a estudar. Vou fazer os cursos de língua daqui, né? Que é aqui que se fala o francês, principalmente. Mas falo italiano e falo alemão também. Mas o principal é o francês mesmo. E tô andando por aí na cidade, vendo, conhecendo. Tem bastante brasileiros aqui também, né? A gente já pega amizade com eles. E tô fazendo esse vídeo aqui para contar um pouco para vocês as novidades, a quem possa interessar ou quem não pode. E é uma realidade bem diferente do que a gente vive aí, né? Não que aí seja o fim do mundo, mas para a gente que está acostumado a um tipo de conduta, é bem, bem diferente. E eu vou citar nesse vídeo algumas das diferenças que eu notei, que eu achei assim bem interessante, né? Para vocês terem uma ideia aqui, você não vê pichação em lugar nenhum, em casa, em muro, não tem. Não diz. Raramente, às vezes você acha alguma coisa assim num beco, muito bem discretamente, nesses lugares mais afastados, assim, mas é muito raro mesmo. Já é uma coisa que é impressionante, né? Porque, por incrível que pareça, o pessoal respeita e ali funciona. E a maioria. Boa parte das pessoas que estão aqui é tudo gente estrangeira de todos os lugares do mundo. Então, há uma diversidade muito grande de cultura e não se vê assim muito agrupamento de gente que nem aí a gente vê, porque todo mundo fala uma língua, outro fala outra, né? Então é bem estranho assim. Então, esse negócio da pichação também é uma coisa que você não vê, com lixo na rua, nem um pensamento, né? Você não vê. Pra vocês terem uma ideia, não pode cuspir na rua. Você tem que andar com um lenço no bolso. E qualquer coisa você põe no bolso. Não pode cuspir. Se alguém te pegar, te dá multa. E é pesada. E funciona. E carro, ninguém rouba carro. Você pode deixar o carro na rua, ninguém. É impossível roubar um carro aqui. Não rouba. O cara roubar aqui não anda numa esquina. Não rouba carro. É, se você encontra outras coisas, ver. Se você encontra objetos na rua, tipo um casaco, uma touca, uma luva. É incrível, cara. Ninguém pega. O pessoal pega e põe assim em cima de um banco ou de um muro, alguma coisa para alguém passar e ver. Fica ali dias e ninguém pega. Ninguém leva um casaco, uma põe em cima do ali num lugar alto, próximo onde foi encontrado e fica ali e ninguém pega. Incrível. Sistema de ônibus é uma passagem ela vale por 1 hora. Você pode pegar qualquer ônibus para qualquer lugar dentro de 1 hora. Isso aí não é muita novidade. Mas o incrível que eu pensei que não tem cobrador e o motorista não se preocupa em cobrar, ele só dirige. Você paga a passagem por um aplicativo de celular. Você olhou isso aí, cara? E pronto. Você paga. Se você não quiser pagar, você não precisa pagar. Você embarca e a porta dos ônibus é traseira, você aperta, o ônibus para, você ele abaixa o nível da calçada. Você aperta o botão na porta, a porta abre e você entra. O motorista faz isso, só dirige. Se você quiser pagar, você paga. Se você não quiser pagar, não tem problema nenhum, não. E em cada ponto de ônibus existe um cofre. Você tem ideia? Imagina um cofre aí do lado do ponto de ônibus. Sem comentários. E ali você pode comprar. Você coloca o dinheiro ou o cartão de crédito. Alguns não têm cartão. Você coloca o dinheiro ali, aperta uma tela touch ali. Imprime o bilhete e compra o bilhete. E o cofre fica ali do lado do ponto de ônibus, normal. Ninguém mexe. Só que tem um detalhe: existe um pessoal que chama-se controle. É tipo uma guarda municipal. Eles ficam rodando por aí. E eles, em determinado ponto, às vezes eles podem fazer uma blitz e parar o ônibus. Espera, cadê o seu bilhete? Ah, tá aqui. Opa. Cadê o seu? Tá aqui. Cadê o seu? Tá aqui. Cadê o seu? Não tem? Se lascou, meu filho. É multa pesada e da grande. E tem que pagar. E paga, senão vai cadeia. Então quem que vai pagar pra ver? Quem que vai se arriscar? Sendo que muita gente aqui é estrangeiro. Ninguém se arrisca, não.
E você pode pegar. Depende, você anda aí um dia, dois, três dias de ônibus, de graça. Tá nem aí, mas uma hora você pega uma blitz, chama os controladores, e daí você se lascou todinho. E funciona. Ninguém deixa de pagar o ônibus. Todo mundo paga. Metrô, a mesma coisa. Você compra o bilhete, não tem catraca, não tem nada. No ônibus também não tem catraca, não tem nada. Ele é livre. Você entra por todas as portas do ônibus. Aperta o botão, entra e pronto. Entendeu? E tem muita gente, tem um aplicativo no celular, simplesmente pega ali, compra passagem pelo aplicativo e vai embora. Se você, ninguém te pegar, beleza. Agora, se você levar o azar de cair numa blitz, que eles fazem isso em pontos estratégicos, e se você levar o azar de cair numa blitz do controle, tipo uma guarda municipal, e você não tiver o bilhete comprado, você se complicou. Ninguém quer pagar pra ver, né? Mas uma das coisas mais impressionantes assim que eu vi e conversei com amigos brasileiros aqui foi o fato da droga. Os drogados, eles têm uma ajuda de custo do governo para se drogar. Eles ganham uma dose diária de heroína, cocaína, o que eles precisar para eles se drogarem. Gente, não me questione por quê, como, mas é. E eles andam na rua, só que eles não mexem com ninguém. É, segundo meu amigo falou que assim eles não roubam, eles são tratados como doente, eles recebem tipo uma pensão do governo, o drogado. Ele recebe uma pensão do governo, eles se drogam, você entra em alguns banheiros públicos, tem até o lugar para você pôr a seringa, descartar a embalagem, entendeu? Porque se não fizer isso, eles descartam em qualquer lugar e há o risco de uma criança ou outra pessoa pegar e se machucar com aquilo e se contaminar. Então, ele se droga, só que eles não mexem com ninguém. A explicação que meu amigo falou que o fato do governo dar esse tratamento, são tratados como doentes, essa droga é para eles não roubarem. E eles não roubam, eles recebem essa pensão, certo? Claro, tem umas regras em cima disso, tal. E eles recebem essa pensão e recebem, eles são tratados como doente, doente mesmo. Tem a liberdade, anda para onde quiser, vai onde quiser. Tem ajuda de custo do governo e ganha até o Vale Droga, por incrível que pareça. E tem o que mais me chamou a atenção é o seguinte: eu vi um que tava com um cachorro, o cara tava parecendo um zumbi. Onde você pensar no corpo dele assim, ó, não tinha espaço para furar, não tinha mais veia de tanta droga. O olho do cara era um zumbi, um zumbi, um zumbi, um zumbi, literalmente um zumbi. E ele com um cachorro, e um cachorrinho bonitinho. Eu falei, pô, o cara tem um pouco de humanidade. Ele falou, não, gente, isso aí é o seguinte: aqui eles andam esses drogados com cachorro porque eles não podem ser presos se estiver com o cachorro. Mas que porra é essa? É, não, não pode. Ele não pode. Então eles se aproveitam dessa situação e eles andam com o cachorro. E eles ganham uma pensão de dinheiro por causa do cachorro, porque ele está cuidando do cachorro. Só que o cachorro tem que estar bem cuidado, tem que estar escovado, tem que estar limpinho, chique. Senão é cortado a bolsa, coisa. Então eles andam com o cachorro. E eles não podem ser presos por causa do cachorro. Porque se eles forem presos, o cachorro não pode ser colocado dentro da viatura. Incrível, cara. Para que ele seja conduzido, tem que vir uma polícia especial, especial, com uma viatura especial para que seja levado o cachorro. Então eles andam com esse cachorro direto, acompanhando eles. Eles ficam na praça de noite, bebendo, fumando, cheirando, fazendo o que quiser aí. Não entrei muito no mérito da questão, se é liberado, né? Acredito que não seja, mas os drogados eles andam assim, normal na rua, como um zumbi no meio da população. Eles não mexem com ninguém, não te roubam, não fazem absolutamente nada para você, passam por você. E esse que eu vi ontem, ele tava no mercado, ele deixou o cachorrinho lá fora, o cachorro tava latindo, ele tava. É um nóia. Tava noiando lá dentro porque o cachorro começou a latir, ele foi lá falar, começou a falar lá dentro, deixa o cachorro latir, tava pirando, se assim, achando que alguém tava se incomodando com aquilo, entendeu? Mas ninguém tava falando nada. Então eles andam com o cachorro para que o cachorro não, para que eles não sejam recolhidos, presos. Eles não podem ser presos se eles estiverem com o cachorro. E ganham uma pensão pro cachorro e eles são tratados pelo governo como doente e recebem um social, tipo um seguro-desemprego, um negócio assim. Não precisa, não trabalham, não fazem nada. Vivem só desse social. Tem isso. Incrível, né?
Outra coisa que é também interessante, que vocês vão achar engraçado, mas homem aqui na casa das pessoas, você não pode mijar de pé no vaso, você tem que sentar. Tem lugar que tem até plaquinha. Você não mija de pé, você tem que sentar igual mulher, fazer xixi igual mulher. São costumes, né? O povo é muito educado. A gente até se modifica um pouco o jeito de falar na voz. A pessoa tá falando até que eu tinha virado viado aí. Mas é incrível, a gente tem que se adaptar ali, ó, ao sistema, porque é muita polidez no falar. A cidade é muito limpa, muito organizada, tudo, absolutamente tudo funciona. Não existe um telefone que não funciona, os ônibus são 100% pontuais. Se você marcar ali que às 15h33 ele vai passar naquele ponto, às 15h33 ele passa naquele ponto. Por incrível que pareça. E essa é algumas das novidades. Os produtos que você acha por aí é tudo de altíssima qualidade, laranjas, maçã, aquelas coisas que parece que é feito de cera, de tão perfeito que é. Outra coisa peculiaridade, como é que é? É isso aí mesmo. Peculiaridade, é isso? Vocês entenderam? O carro aqui não tem valor não. Ninguém se apega em carro. O carro é super barato. Tem gente que dá carro na internet. Tipo Punto, esse carro aí é 200 francos. O franco tá 4 e pouquinho, 4,20, 4,10. 200 francos, 100 francos. Tem lugares que os caras dão o carro para você ir lá pegar. O que vale é a placa. Você compra a placa. Você pode tirar a placa e não tem negócio de transferência de carro, documentação, ir no cartório, Detran, não. É a placa. Você pega a placa aqui do Audi, você pode colocar no Fiat Punto, você pega ali e depois pode pôr numa Mercedes, pode pôr numa BMW. É a placa. O que vale é a placa. O carro não tem valor. O carro são muito barato. O carro mesmo, esses Twingo, esses carrinhos Smart, esse, é baratíssimo. 100 francos, 200 francos, 300 francos, 500 francos. Aí você tem que fazer um seguro, evidente, né? A licença da placa. Mas o carro, tem lugares aí, algum determinado coisa que você procura na internet, que o carro são dados. Eles dão o carro, vão para outro lugar, vão se mudar, eles dão muita coisa na internet. Tem sites aí especializados para doar coisa, colchão, roupa, o que você quiser, aquário, televisão, guarda-roupa. Você só vai lá e buscar. O cara que precisa se livrar daquilo. As regras de lixo aqui é muito, muito rígida. Tem sacos específicos para todos os lixos, tem que cumprir, principalmente em condomínio, plástico, garrafa, alumínio, papel separado, muito, muito, muito bem controlado isso também. O que mais que eu achei interessante aí? Esse negócio de você ajudar as pessoas, assim, tipo uma velhinha, assim, quase que não aceitam, né? As pessoas se ofendem. Tipo, ajudar aquela pessoa a abrir a porta, ou pegar uma sacolinha, não foi. Até dentro do ônibus, às vezes, se for dar lugar para uma pessoa velha, eles se ofendem. Tem que ter muito cuidado com a higiene das mãos, porque tem gente de todos os países. Você vai pegar em corredores, tem gente de. Então é muito complicado, às vezes, você pegar algum tipo de doença, porque circula gente de todas as etnias de todos os países aqui. Dificuldade é você andar dentro do ônibus sem não entender nada do que eles estão falando. Um fala indiano, outro fala árabe, outro fala russo, outro fala alemão, outro fala. Então você fica só aquele. Não tem porra nenhuma. Tem muito português, muito brasileiro. E por incrível que pareça, os brasileiros, que principalmente o pessoal que de outras regiões, eles são racistas quanto a outros brasileiros que estão aqui. Eles têm assim. Parece que raiva que você veio aqui também. Incrível, cara. Eles são super racistas com outros brasileiros. Parece que eles queriam ser os únicos a estarem aqui. Então, os brasileiros são muito racistas com outros brasileiros que estão aqui. Entendeu? Principalmente gente que vem não querendo discriminar, porque tem muitos amigos meus aí de outras regiões, mas também pessoal que lá do Pará, por exemplo, já não gosta dos caras de São Paulo, pessoal do não sei, não gosta do pessoal do Sul, e discriminam mesmo, sabe? A raça, o brasileiro aqui, parece que eles dizem assim: você não é pra estar aqui, era só eu pra vir pra cá, não sei o que, alguma coisa assim. Muito racismo entre brasileiros. Se virar, você se vira. Tem bastante aplicativos aí no Play Store pra você falar a língua, aprender, o básico. É caro. É um país, um dos países mais caros da Europa. Tudo,
mas se ganha muito bem. Por exemplo, aqui é fácil você ganhar. Eu vou falar em reais, um serviço bem básico, aí você ganha 15, 20 mil reais tranquilo. Salário básico aqui. 15, 20 mil reais é tranquilo. Só que é caro também. Seria como, para resumir, seria como se você ganhasse no Brasil um salário assim, digamos você é motorista. Seria como se você tivesse, fosse comparar, né? Seria como se você ganhasse no Brasil aí em torno de 15 a 20 mil reais. Reais aí no Brasil. Um motorista de caminhão. Até 35 mil reais. Dependendo do que você for trabalhar, seria como se você tivesse ganhando 35 mil reais, mais ou menos, o valor aí. Só que as coisas são caras. Comparado com o nosso dinheiro daí. Por exemplo, um salário mínimo aí nossa, não vale nada aqui. Absolutamente nada. É só você fazer a comparação. Um franco, vamos pôr aí no câmbio, por cima, R$ 4,20. Você vê quanto que dá um salário mínimo. E então, outras coisas você não vê assim, baderna em rua, carro de som. Griteiro, muito pouca criança, quase não vi criança em lugar nenhum, não se vê quase criança, raramente se vê criança, um povo muito assim fechado, né? E tem os lugares, tem boate, tem balada, tem tudo, mas não vê assim fervo em rua, festa, barulheira, todo mundo respeita, tudo muito respeitado. Um ao outro, entendeu? Existem muitas regras e funciona muito perfeita a lei. Serviço aqui, qualquer serviço você ganha muito bem, muito bem. Só que é caro, como eu falei. Ganha bem, mas é muito caro. Agora, é legal, cara. Nossa, é interessante. Esse negócio dos drogados ali, eu fiquei de cara de ver. Sabe? Eles recebem uma. É claro que esse povo vai morrendo aos poucos, né? São zumbis que vão se deteriorando em pouco tempo, porque usam drogas sintéticas, drogas muito fortes. Recebem auxílio do governo, são tratados como doentes. Eles têm direito aí nas casas de tratamento. E vivem livre e solto, como se fosse zumbi. Não fazem mal para ninguém. Eles não roubam, não machucam, porque eles têm. A dose diária deles para eles se drogarem, os lugares é incrível. E funciona, não sei por quê, não tem traficante, porque o cara já ele quer a droga dele, vai lá no SUS, né? Digamos, e pega a parte da droguinha dele lá e vai cheirar lá, não sei onde. E eles não roubam, não mexem com ninguém, não te assaltam, não fazem nada. E eles andam com o cachorrinho para não ser preso por qualquer viatura. Então, é incrível, incrível, incrível. Não sei, mas funciona. Funciona em. Quem que vai questionar isso aí, né? Você para vir pra Europa, você às vezes pensa, não, nossa, não sei como é que é. Não é difícil, qualquer um pode vir. Você tiver uma descendência europeu, por exemplo, se seu avô for italiano ou português, coisa, você simplesmente vai correr atrás da documentação, vai atrás do papel, consegue. Descubra que seu avô ou bisavô nasceu na Itália ou nasceu em Portugal. Você pode entrar num passaporte português e tal. Só que daí você tem que vir para cá, tem que ter um seguro. Você não pode entrar na Europa sem um seguro de vida. Tem que ter uma carta convite de alguém, alguém daqui que esteja aqui há tanto tempo, que seja daqui ou vive aqui ou tenha passaporte aqui ou tenha residência aqui. Tem que te inscrever uma carta convite, senão você não tem como você entrar. Tem que ter uma certa quantidade de dinheiro, um cartão de crédito, provando que você não vai vir para cá mendigar, essas coisas, entendeu? Você tem que provar a sua subsistência aqui. E contrato de trabalho, se você tiver alguma empresa que te fazer um contrato de trabalho, alguma coisa, não tem problema não. Não é o fim do mundo, não. Às vezes eu também pensava, nossa, outro planeta. Não, não, é simples, só que é longe, né? Mas não é tão impossível assim como se fala por aí alguns e outros que. Nossa, é só eu que consigo vir aqui, só eu que posso, você não pode. Não, qualquer um pode. É basta você se comunicar com um ou outro aí, você conseguir os contatos e não é difícil não. Qualquer um pode vir, desde que você siga as normas deles, as regras deles, que não é coisa de outro mundo, qualquer um pode ter. É como eu falei, você tem que ter condições, né? Ou alguém te dá as condições, te bancar, e fazer documentação, né? Não é que nem você passar daí de um estado para outro.
Mas é legal, funciona tudo. Tá muito frio agora, é época de outono para inverno aí, vai até abril. É neve direto, 1 grau, 2 graus. Que nem agora, acho que tá menos de 1 grau aqui. E muita neve. E é interessante, gente. É uma coisa de uma experiência nova, diferente, bacana. E como que eu posso dizer para vocês? Eu vou estudar, né? Que eu já falei, tô estudando, já me matricularam. Já fizeram matriculado. Eu vou trabalhar de motorista particular aí por um tempo. Depois vou pro caminhão. Então, em projeto ainda. Então, não vou poder afirmar nada. Que caminhão que você vai trabalhar? O que você vai fazer? Porque não tem nada assim definitivo. E eu não vou me adiantar nada para não falar bobagem. Mas com certeza, eu sou caminhoneiro. Qual que é a minha profissão? Qual que é? Eu sou carreteiro, eu sou caminhoneiro. É o que eu faço, é o que eu sei fazer. Caminhão é minha vida, caminhão é meu quintal, o mundo é meu quintal. Então eu sou caminhoneiro, o que eu vou fazer na vida? Trabalho de caminhão. Só que estão organizando as coisas, tem que acertar. Não é assim do dia para noite que você chega aqui e já sai. Porque aqui você ganha dinheiro, mas você tem que ter, falar a língua, para você ter melhor. Você se vira só com o português também, mas se você ficar naquela zona de conforto de português, você acaba não expandindo coisa, não fica ali num nível baixo. Você tem que entender a língua, estudar, fazer os cursos para você poder angariar novos horizontes. Se você ficar naquela mesmice ali, você fica trabalhando por pouca coisa. Então tem que estudar mesmo. Se não estudar, não se esforçar, você fica no mesmo. Aos recalcados, lamento, infelizmente, né? Tá causando esse efeito ofensa, esse efeito inveja. Mas não me inveje, trabalhe, seja honesto, continue seguindo a carreira aí. Tem que tentar, novos horizontes. Agora, o foco não é esse, eu já falei isso em outros vídeos. São essas curiosidades, né, que a gente vê por aqui. O metrô funciona, tudo funciona, gente. É incrível de ver. Tudo funciona perfeitamente. A falta não tem nem comparação, né, com o Brasil, né, que ali é um povo muito mais feliz, muito mais alegre, apesar de tudo, que nem diz outro, né, tá tomando na bunda e tá dando risada, mas é assim mesmo. Existe uma diferença muito grande, né, de cultura, do choque cultural, estilo de vida, a educação. Ninguém te rouba na rua, ninguém te assalta, ninguém faz arrastão. Você pode estar num ponto de ônibus 2 horas da manhã mexendo no celular, ninguém vai vir tomar teu celular, ninguém vai entrar dentro do restaurante te fazer um arrastão. Não sei, gente. Eu sei que tem gente que vai falar: ah, não estou falando mal de mim, estou falando como que é aqui. Se é bom, se é ruim, não sei. Mas funciona, funciona. E incrível que isso aí. A maioria das casas não tem muro, assim, do jeito que você sai da porta, você já tá na rua, a janela fica rente ao solo, do lado da rua, ninguém rouba, ninguém entra na sua casa, ninguém. É raras exceções, isso aí existe também, né? Que é malandragem, mas é muito raro, porque vem muita gente de fora, gente que não tem nada a perder. E outra coisa, gente, falar bem a verdade pra vocês, resumindo aí, fechando o vídeo, aqui é cadeia, melhor que o hotel que eu fiquei antes de vir pra cá, viu? A cadeia aqui é um paraíso, gente. Tem coisa aqui que você. Às vezes tem gente que tá andando pelo mundo aí de etnias bem pobres, que vivem morrendo pelo mundo, né? Pra eles, às vezes, é até mais vantagem você ficar preso numa cadeia dessa aqui do que ficar sofrendo na rua. Estive pesquisando aí vendo sobre as cadeias aqui, incrível, né? Parece um hotel. Agora, funciona, gente. Funciona tudo. Ninguém te mexe com você na rua, ninguém te discrimina, assim, né, de pensar que. Mas tem muitos africanos que vêm, que trazem tráfico pra cá, tem que ficar, evitar esse tipo de gente. É porque tem gente que não tem nada a perder no mundo, não, velho. Então, pra eles, que nem eu falei, pra eles ficar preso aqui, tá no lucro. Tem esse tipo de coisa aí, então é perigoso também. Só que eles não mexem, não se envolvem com ninguém, é tudo muito tranquilo. E você pode andar na rua de madrugada, de noite, qualquer horário, ninguém vai te bulir, ninguém vai te mexer, ninguém vai te parar, ninguém vai te controlar, ninguém vai te aborrecer em nada. É interessante, é legal. Só que é o que eu falei, você tem que ter uma estrutura
para você poder se manter, senão você não é complicado, porque é muito caro, muito caro. Se você tiver que vir sozinho aventurar, sem tiver o conhecimento de ninguém, você vai ter que vai sofrer um pouquinho. Ainda mais você não falando a língua, você vai ter que se virar em albergues, vai ter que se virar em pedir auxílio pro governo. E é complicado, você num lugar onde você não sabe pedir uma água, você não sabe pedir uma informação, você se ferra. Então você tem que ter um suporte, tem que ter alguma coisa para você poder se mexer nos primeiros meses, que senão você acaba fazendo uma grande besteira. Mas não é impossível não, qualquer pessoa pode vir, qualquer pessoa está aqui, basta você seguir os caminhos legais. Se você tiver descendência de europeu, italiano, português, alemão, se algum avô teu, você corre atrás do documento do teu avô, do certidão de óbito, certidão de nascimento. É o primeiro passo. Depois o resto é bem mais fácil. Se você teu avô for nascido na Itália, Portugal, na Alemanha, alguma coisa, ou bisavô, é muito simples, facílimo você conseguir o passaporte europeu e. Só que daí não adianta você ter o passaporte europeu e não ter onde ficar, né? Esse é o problema. E não ter dinheiro para pagar um seguro, essas coisas. Mas tirando isso aí, você pode entrar em qualquer lugar do Brasil, do mundo, hein? Super fácil. É simples. Parece ser coisa do outro mundo, mas não é não. E tranquilo. Qualquer pessoa pode vir e se virar. Basta querer, né? Ter coragem e achar que tem um suporte aí para você se virar um pouco, mas é coisa mais simples do mundo, sim. Ixi. Tem gente que acha que está na Europa, nos Estados Unidos, não querendo falar nada. Acho que é só ele que pode, só ele que consegue. Não, não. Só que existem as regras, é evidente. Tanto dentro das regras, qualquer um pode. Não é impossível para todo mundo. Também, muita gente não quer, muita gente prefere ficar aí, ter a sua liberdade, poder cuspir no chão, poder mijar no muro. Aqui Deus o livre, se pegasse mijar no muro aí, bicho, Nossa Senhora. Nem se fala, não joga papel no chão, você não vê nada, é incrível, gente. Funciona. Você tem ideia aqui, o presidente aqui da Suíça, ele pega o metrô, às vezes está do teu lado ali, ó, pegando o metrô com você, o ônibus. O cara não vai de carro pro serviço, não. Ele pega o ônibus, o metrô do teu lado, é muito comum. Gente rica usar o metrô, essas coisas. Coisa é cachorro, você entra com o cachorro dentro do ônibus, tem um lugar para você pôr. Os ônibus tem tudo aquecedor nos bancos, aquecedor nas paredes. Você pode entrar com o cachorro em praticamente todos os lugares. E as pessoas se vestem do jeito que quer. Se o cara quiser andar de saia ali antes, se ele quiser andar com uma tiara atravessada na cabeça. Ninguém se importa com nada que você, o estilo de vida que você. Ninguém te mexe, ninguém te questiona o porquê daquilo, o porquê daquilo. É muito diferente. E quem, por exemplo, se você não tem emprego, o governo te dá um social, você fica recebendo um social, eles te pagam o aluguel, te pagam uma pensão, te pagam uma comida básica para você se virar, enquanto você não conseguir arrumar um serviço melhor. Tem muita gente aqui que vive só do social. Tipo uma renda social que o governo paga para eles. Valeu, galera. Desculpa aí, tô só dando umas ideias, mostrando um pouquinho da curiosidade para vocês. Assim que eu souber alguma coisa, eu falo para vocês, tá bom? Um abraço, tudo de bom. Uma boa quinta-feira. Hoje é quinta, sexta-feira, né? Uma boa sexta-feira para todo mundo aí. E desculpa aí se o pessoal não tem agradado muito aí, mas vou passando um pouquinho das curiosidades para vocês aí, que é interessante. Interessante que tudo para mim também é tudo muito novo, tudo muito diferente. E eu acho interessante. Tem gente me chamando de orgulhoso, mas se eu fosse orgulhoso ou fosse metido, eu não estaria passando essas coisas para vocês, mostrando para vocês como que é. Tá uma forma diferente um pouco, mas estou passando pelo menos para todo mundo ver um pouquinho de como que é esse lado da Europa, a vida de conviver em outro país. Qualquer um pode estar aqui, não é impossível não. E quem quiser, com quem for vir um dia para cá passear, pode vir aqui em casa, sem problema. Beleza? Um abraço, tudo bom, boa sexta-feira. Fé e tem que correr atrás dos objetivos. Não pode parar no tempo, não, gente. Tem que, às vezes, fazer um upgrade na vida e tentar resetar, formatar tudo a vida e começar do zero, que às vezes pode pegar de um jeito melhor.
Errado ou certo, a gente paga pelas decisões que toma. Um abraço, tudo bom, bom final de semana para todo mundo. E tamo aí, vamos na luta aí. Um abraço.